fominha que tá aí. Tô indo sair. Atrás desse aí. Tá em você ainda, hein? Tá em você, break, break down. Tá fazendo bom. Dele. Opa, saiu dele. Beleza, boa. Ele fez o balão de novo, vai descer de novo. Na frente dele, hein? Caralho, filho da puta, mano. Filho da puta, velho. Dois descendo em você. Caralho. Vai no meu, tem um na minha frente. Estolei, caralho. Vou ter que pular aqui porque. Tá voltando pro bag. Saindo no bag aqui, não tô mais vendo nada. Quis fogo no meu, subindo. Passou outro varado que tem aqui, cara. Desce, pato. Eu desci tudo, velho. Vamos ver. Decola chupando. Nossa, levei tiro. Deck. Tô. Sem energia. Acho que eu vou ser. Nossa, mano. 3, 5, 6, 7 contatos. Porra, fiquei vermelhão, velho. Vai cruzar um com você agora? Vou ver como é redondo, porra. Errei. Tô descendo. Sou outro. Tipo, alguém na cor de rato está. Agora. No meio do canal. Eu desci. Quase. Tô cara. Eu vou melhor. Caralho, velho. Cara aí. Tá todo na minha volta já. Soltei. Nossa, tô na minha volta. Não consigo. Venha mesmo. Pareceu que eu não sei o que com ele aí que morri. Caralho, cadê o cara? Tô vendo mais o cara tá me assustando. Travou meu computador. Ele tá fazendo fogo. Cadê ele, velho? Tá muito mole pra você, bicho. Tá na frente de round. O cara tá baixinho. O cara tá vindo de novo. Isso. O cara tá vindo a descer agora. Isso. Vou empurrar pra esquerda. Vou te fazer ele subir, hein? Vou subir com ele. Subir. Ok. Vou estourar. Ele passou. Ele perdeu toda a energia. Ok. Quente. Tá em mim. Tá ok, eles vão se passando e vão jogar pra direita agora. Até a direita, tá? Você tá indo. Não, fiz ele passar. Ele tomou um tiro agora. Beleza. Passa. Agora é teu. Quebra ele. Mas eu peguei fogo. Aê! Acabou o fogo na roupa da asa. Parou. Isso, vai, arrocha. Boa. Boa! Beleza! Agora ele vai se sacrificar aí. Mata o sapato! Boa, tô! Foi louco? Vou tentar fazer um X. Vou fazer um pouquinho dele, vou dar a canta só. Vou atirar nele. É live, né? Atirei. Só pra tirar uma casquinha dele. 45. Tem mais ainda aí? Só ele. Do meio do canal. Não tem like aqui não, viu, galera?
Pode ir em neve. É mais pra fogo solar aqui no meio do canal. Tô com chupão aqui só pra dar uma parada. Tudo fodido. Olha, ele tá querendo vir aqui ainda. Desgraçante, velho. Olha, me acertou, velho. Morreu, ó. Morreu. Morreu por lá, né? Poxa. Não, foi na primeira que apareceu aí. Tá vendo o bomber lá? Tô pousando em Leipzig. A porra não freia, mano. Ó, deu cavalo de pau. Não é espilando, mas não vara, mano. Passa aqui, Chipan, passa, ó. Ah, tô vendo isso aí. Vai tomar um pipoco, hein, Chipan. O cara tá em cima. Ó, Chipan, velho. Tá com qual mancha, mano?